Fala, meus bonitos, tudo bom com vocês? Aqui é o Hades e estamos de volta para mais um vídeo. Neste vídeo aqui eu quero ensinar duas malandragens para você dentro do Black Myth Wukong. A primeira é como você farmar volição e XP infinitamente, ganhando bastante ponto aí de XP, tá? Deixando seu personagem tinindo. E o segundo, eu vou ensinar aqui um bugzão, que assim, já alerto que vai deixar o jogo sem graça. Então use pela sua conta e risco, ou pra brincar, ou se você, sei lá, né, já terminou o jogo, quer fazer um NG mais rápido, aí você vai usar, tá? E é algo que pode ser consertado em breve, então eu recomendo você desativar a atualização do seu jogo, tá? Caso você queira continuar usando por um bom tempo aí, né, desabilita as atualizações aí, ou deixa tudo desconectado, tá? Esse daqui é um bug de mana infinita, onde você vai conseguir conjurar as magias infinitamente, com mana infinita, com cooldown reduzido, você vai poder criar exércitos ali de macaquitos, enfim, você vai poder fazer uma série de coisas aqui, tá? Eu vou ensinar esses dois aqui pra você, então antes de começar o vídeo, não esqueça de deixar aqui seu likezão, se inscreve aí no canal, tá? Clica aí na descrição pra você concorrer ao PlayStation 5 e vamos nessa pro vídeo. Bem, primeiro que eu vou mostrar aqui pra vocês é a forma de você fazer o bug infinito de mana infinita, porque ele é muito fácil, cara, é uma das coisas mais fáceis do mundo, tá? O que, que você vai precisar? Basicamente, você vai precisar de uma habilidade ali no seu menu de desenvolvimento, tá? Que é da postura do pilar. Você vai pegar esse segundo aqui, ó, que é o Vendaval Circular. Quando você realizar um ataque pesado durante o combo de ataque leve, ele vai consumir um ponto de foco e vai dar essa girada no ar, tá? E é basicamente isso daí que a gente vai fazer, tá? Então você tendo aí uma barra de foco, o que você pode fazer? Você vai num inimigo ali, vai bater nele até encher uma barra de foco, e você vai fazer isso, ou, né, eu tenho aqui, eu só não lembro agora onde que eu pego, né? Eu tenho esse aqui, né, o Ginseng Seco, que eu ganho foco, um pouco de foco quando eu utilizo o Porongo. Então eu não preciso ficar atacando inimigos pra encher o foco pra poder fazer isso aqui, tá? Então eu só fico usando os Porongo ali, ó. E aí, quando ele enche, eu tenho uma barra de porongo, né? E aí você vai atacar, né? E durante o ataque você vai apertar o Y, né? O ataque forte. E você vai ver que seu personagem vai girar, né? Esse golpe que a gente quer fazer. Só que durante o giro desse golpe, a gente vai tentar castar o passo fugaz, tá? Que é essa magia aqui, tá? E aí, fazendo isso no tempo correto, você vai conseguir. Então, você vai bater e no tempo que você estiver girando, você já vai tentar ficar castando o passo fugaz. Vamos tentar fazer aqui para mostrar para vocês. Funcionou, porque no meio da hora de castar o golpe, eu apertei o botão. Então tem que ser quase assim, na hora que você vai, ele vai começar a animação, né, de girar no bastão, você casta. E aí, ó, a gente tá aqui, ó, com tudo infinito, ó. Olha, pode sair castando o negocinho. Você vai saber que funcionou quando você conseguir executar o golpe de fantasma no meio da animação, né? Se não funcionar, ele vai terminar a animação ali e vai ficar normal, nada vai acontecer. E aí dá pra ter infinitos macaquitos e utilizar nos bosses aí, tá? Mas aí você pode criar, ó, seu exército de macaquitos. É engraçado, cara, usar isso aqui, é divertidinho, assim. Tá desbloqueando o verdadeiro poder do macaquito mesmo, né? Porque ele faz isso mesmo, né? Mas de forma não honesta. E aí você vai conseguir fazer esse bugzão aí maravilhoso, tá? Então esse aqui deixa o jogo bem sem graça e usem por sua conta e risco. Se você morrer e tal, você vai desfazer esse bug, né? É, ou você pode se transformar. Se você utilizar qualquer transformação, né, você vai, ao voltar ao normal, por exemplo, você já vai ter perdido, ó, você não vai conseguir utilizar. Então você cancela isso aqui muito facilmente também, tá, meu povo? E é só isso. Bem, agora vamos ensinar aqui um farm pra vocês fazerem, né? Que é um farm bem interessante, tá? Se você já tiver aí os pré-requisitos, eu vou mostrar o farm. E se você não tiver, eu vou ensinar onde pegar as paradas, tá? Primeiro que a gente vai precisar aqui, né? De ter uma transformação, que é essa transformação aqui, tá? De cinzas letárgicas, que você vai virar esse bichão aqui, tá? A gente vai precisar dela, se você tiver boa. E segundo, que a gente vai precisar viajar pra esse lugar que a gente tá aqui, que é o Lago da Jade Rachada, tá? Que é um localzinho aí no capítulo 4, tá? Levemente no começo do capítulo 4, você já tem esta área aqui, tá? Então, se você ainda não tem, eu vou mostrar pra vocês, mas só pra mostrar pra vocês como que funciona esse farm, né?
Você vai se transformar simplesmente aí no bichão, né? E aí a gente vai vir aqui desse templo aqui. A gente vai entrar aqui nessa área que tem vários casulos e você vai se destransformar. A destransformação faz esse bicho dar uma explosão absurda, né? E aí, bluf, você vai ganhar bastante XP. Cara, eu tô no 89, tá? Level 89, um level bem alto. Eu já tô no final do jogo. E se eu fizer isso aqui umas 5, 6 vezes, eu upo o nível. E, guys, olha a velocidade que você faz isso aqui. É muito rápido. Porque o templo tá muito próximo. Então, você só vai, corre, volta, se transforma novamente, né? E aí, você vai voltar pro meio dos casulos e você vai se explodir. É só isso. É muito simples. É muito fácil, tá? E você ganha... Olha aí, a minha barra já tá na metade, né? Ele não atualiza a barrinha em tempo real, né? Então eu tenho que ir, descansar e aí ir lá me explodir de novo. Mas basicamente fazendo isso 3 vezes, eu já enchi quase aí 75% da barra, né? 50%. E fazendo mais uma vez, eu vou encher 75%. Então, guys, vale muito a pena se você quiser dar aquela upada no seu personagem. Ah, vou pro NG e tal, né? Ou simplesmente você quer farmar um pouquinho de evolução, você quer upar um pouquinho seu personagem, né? Tá passando um pouquinho de mal aí, que seja. Farma, porque esse método aqui, cara, tá bem no jogo. Ele não é um bugzão diferente do outro, né? Ele é um método que você pode usar. Você só tá derrotando os inimigos aí do mapa utilizando uma habilidade, né? Então, não tem problema. Pode usar à vontade isso daí, tá? Fique aí a seu cargo, né? Porque bug, geralmente, o pessoal tem um pouco de receio. Mas um método de farm tá ali no jogo, né? Bem, dito isso, vamos lá que eu vou mostrar pra vocês como você pega e como você chega aqui, como você pega esse summon também aqui. Bem, pra pegar esse summon, você vai ter que ter o acesso ao capítulo 3, tá? E ali vai ter o pagode inferior e o pagode superior, que são aquelas duas... aquela prisão que a gente tem no jogo, né? Primeiro você vai viajar pro pagode inferior e você vai voltar o caminho ali. Na segunda cela, né, na cela que você sai, vai ter um NPC ali. Você tem que conversar com esse NPC até acabar o diálogo dele, tá? E se ele continuar aqui, você pode tentar fazer a quest dele. Tem um vídeo aqui, esse vídeo aí, eu ensino a fazer a quest dele no capítulo 3. Mas, se mesmo você falar com ele e ele não sumir, tem um probleminha aí, tá? Por que que acontece? Pra você pegar esse summon, você vai ter que ir pro pagode superior, né? É, pra você liberar esse NPC, a primeira coisa que você vai ter que fazer é derrotar o boss que tá no pagode superior, que ele fica logo ali na entrada, né, da bonfire. Vai ter, aí em frente ela ali, né, vai ter um lugar pra você cair, vai ter um boss secreto. Você derrota esse boss, você vai liberar os selos das portas, né, e aí você vai ter liberar o acesso ao NPC do pagode inferior. Mas se você já liberou o NPC, você já conversou com ele, você foi no pagode inferior, você vai voltar esse caminho todo aí, você vai ver aí o caminhozinho, né? Você vai voltar, aí vai ter tipo uma escadona pra você descer. Você vai descer essa escadona toda e você vai continuar reto em direção à escada, onde você vai chegar numa área, né, que vai ter o boss ali. Mas se, por exemplo, assim como eu, você chegou nessa área, só tem um pedacinho de carne ali, não teve boss, você não achou boss nenhum, calma que tem solução. É porque você provavelmente perdeu um diálogo ali que você deveria ter feito. E eu vou mostrar pra vocês. A gente vai voltar lá pro capítulo 2, pois é. No capítulo 2, na entrada do vilarejo mesmo, primeira bonfire que tem ali, né? Primeiro templo que tem ali. Você vai seguir esse caminho que eu estou mostrando aí pra vocês já, tá? Você provavelmente já fez esse caminho, você provavelmente já derrotou esse inimigo, mas você não ativou o NPC assim como eu. Porque se você seguir esse caminho todo aí, você vai chegar numa área que tem vários atiradores de arco e flecha ali enchendo o saco. Você vai encontrar um rato de duas cabeças nessa parte aqui que você vai derrotar. No meu caso, eu já tinha derrotado ele, ele não tá aparecendo aqui pra mim. Mas, né, você provavelmente vai ter que derrotar ele. E derrotando ele, vai ter aqui em cima mesmo, né, vai ter uma casinha com uma rachadura, uma portinha, onde vai ter um NPC ali. Você vai conversar com esse NPC até ele começar a repetir o diálogo dele, tá? Esse NPC que a gente precisa falar. Ele vai falar sobre você ter derrotado, né, o bicho lá. Qualquer coisa, você volta, recarrega a área, né, e fala de novo com esse NPC, só por via das dúvidas. E aí, meus amigos, vocês voltam lá pro pagode superior, né, faz aquele caminho que eu falei, né, desce as escadas novamente, ele vai até o final, que aí sim você vai ter a boss fight com o rato de duas cabeças. E ao derrotar ele, sim, você vai pegar o sumo, o espírito, a transformação nele, né. E aí, meus queridos, beleza, você já pegou ele. E agora a gente só precisa, né, ir para a Gruta das Teias e pro Lago da Jade Rachada. Eu fiz um vídeo, vou mostrar do corte do vídeo aí como chega nesta área aí, então vou colocar o trechinho pra vocês. A gente vai viajar pra parte mais alta da gruta, tá? E aí você vai subir as escadinhas que estão ali.
O caminho é um pouquinho chato, mas até que não é tão difícil assim. Seguindo em frente, à esquerda vai ter tipo uma ponte quebrada de madeira, né? Uma plataforma de madeira pra você cair. Você vai até ela então e você vai cair nessa plataforma aí, né? Onde tem outro pedacinho de madeira indicando que você pode cair ali. Você vai cair novamente. Você vai então seguir em frente, onde você vai passar por alguns casulos aí, conforme você está vendo no vídeo de fundo. Segue um pouquinho à esquerda ali dos casulos, né? Passa em frente. Você vai encontrar um outro caminho que vai ter um daqueles atiradorzinhos que fica atirando veneno chato pra caramba, que fica interrompendo seus ataques. Vai seguir em frente, você vai encontrar eventualmente uma escada. Ali na frente vai ter um daqueles bichão de escorpião, né? Uma área um pouquinho com grama. Pode ignorar se você quiser, passa correndo essa parte aí até o final. E aí você vai chegar numa escadaria, né? Onde você vai chegar numa área mais alta, né? E à direita desta área ali vai ter um templo, tá? E bem, é isso. Acabou, é só isso. E aí você vai farmar infinitamente aí o quanto você quiser, tranquilamente, na alegria de viver. É bem tranquilo, né? E você tem aí à sua disposição até eles consertarem isso aqui, vocês podem ficar usando. E é isso, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô. Até a próxima. Tchau, tchau.